Salve, salve pessoal, aqui que tá falando é o Terran e vamos lá para as atualizações do projeto e falando um pouco sobre a engine. É, o que eu posso dizer sobre ela, o desenvolvimento dela está em andamento e agora eu entrei na parte de áudio, que são os áudios que estão sendo exportados via JavaScript. Então aqui a gente tem a seguinte função aqui. A gente tem uma função para setar o intervalo e chamar o som. A gente tem o start som, que você passa o som e ele retorna um player, dá um play no som. E tem o click som, que quando você clica você pode tocar o som. Aí você passa o ID e o link do som, que é o local. Aí eu fiz aqui umas modificações que quando ele tiver com a vida player for menor ou igual a 5, e player e o check ID, que seria o check ID? É para saber se ele ainda existe na cena. E ele foi igual ali a true. Então o que acontece? Ele vai ficar fazendo aquele som de apitando o apitando a vida, fica tim, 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 tipo como se Danger, né? Eu vou mostrar aqui agora como que tá o andamento. Fiz aqui a interface de como que vai ser a demonstração do jogo. Botei a vida aqui, botei as testings e agora eu vou mostrar. Ali quando ele vira, ele corre atrás, como que fica. Olha lá. Eu fiz um sisteminha ali bem interessante de segundos. Com o mesmo sistema da bomba, eu botei um número negativo. Aí de 20 segundos. Aí quando ele botei o mais, ele vai fazendo aquele loop. Aí quando ele chegar a 1, eu retorno o som e volto para -20. Aí eu acrescentei o som na bomba e a colisão. Vamos ver se eu consigo pegar ele. Ele correndo igual um desesperado agora e vai pegar. E ele colidiu ali com ele ali e morreu. Se eu colocar a bomba, eu também morro. Aí eu morri e parou o som, porque eu tô morto. Aí agora é só botar o modal pra subir e GG. E morreu, né? Não é GG, né? Morreu. E essa foi a atualização que teve aí do projeto por parte do som. Botei o som ali também dele tacando um bumerangue. E, e o som e eu tô fazendo o sistema ele quando encostar, ó. Ele recupera a vida. Viu? Valeu pessoal, você que tá acompanhando a engine. Forte abraço, não esquece de se inscrever se é a primeira vez que tu tá assistindo o canal. Se inscreve aí para mais notificações sobre o jogo e a engine Nandrake que está sendo feito em JavaScript. Um forte abraço, valeu e fui!